dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, bora ir pescar? Bora fazer, aprender a fazer macarrãozinho aí, como é que é o ponto, o que que vai, fazer uma massinha top pra vocês, que pega tilápia, tambaqui, pacu, piapara, piau, né, aquela curimba também. Então, ó, bora pro vídeo, não perde nem um minuto, porque tá top, hein? Então, bora aí! Pessoal, primeiro passo para fazer, a gente vai fazer o macarrãozinho, tá? Pro macarrãozinho, vocês vão comprar em lugar que tem, que vende isca para peixe, né? Vocês vão pegar o macarrãozinho para pesca. Aí, vocês vão utilizar o fubá. Eu tô utilizando o mimoso. Tem que ter uma peneirinha, uma bacia, uma panelinha com água. Vocês vão deixar ferver e vai colocar o macarrãozinho. O macarrãozinho, você vai mexendo devagarzinho com a colher. E aí, o que que acontece? Você vai dar o ponto nele ao dente. Não pode ser muito mole, viu, pessoal? Porque senão, na hora que você for pôr ele no anzol, ele sai. Tá? Ele quebra no meio porque ele tá mole. Então, aqui já tá dando o ponto da água. Deixa eu pôr o macarrãozinho aqui. Vocês põem, depende do tanto aí que vocês querem fazer, né? Ó, o meu só tinha um pouquinho isso aqui, então vou pôr tudo. Ó, é isso aqui. E aqui já dá bastante isca, tá? Aí aqui, ó, eu vou mexer ele com a colher delicadamente e vou experimentando ele. Ao dente tem que estar, tá? Aí você vai escorrer na peneirinha e já põe o fubá. Chacoalha ele que vai dar certo. Então aguenta aí. Ó, pessoal, vocês vão mexendo ele de vez em quando assim, ó, pra não grudar, né? E aí vocês esperam, como eu falei, a hora que vocês vão experimentando, né? A hora que tiver al dente, vocês tiram, escorre e já põe o fubá. É, essa receita do macarrãozinho é super fácil. Eu aprendi a fazer com meu pai, né? Com a minha mãe também, mas mais o meu pai. Porque teve uma época que a gente morou lá em Ponta Linda, né? Em Jales ali. E a gente pescava muito. Então a gente ia pra beira do rio, entrava com a água no meio da cintura e ia pescar, ficava pescando o dia inteiro. Época boa, né? Nessa época aí eu tinha o quê? Uns 9, 10 anos. Então é muito legal. Então, pessoal, a minha mãe também fazia massinha pra gente pescar. E a massinha vai ao algodão, ó. Pra massinha, depois eu vou falar pra vocês. Mas o segredo tá no algodão. Por quê? Pra que não saia do anzol. Ó, que show! Vocês viram? Ah, tem segredo, hein? Então eu vou dar o ponto aqui no macarrãozinho. Vou falar mais ou menos quanto tempo ele ficou aqui no fogo. E já falo pra vocês tudo certinho pra gente fazer essa receita juntinhos aí. Pessoal, aqui já tá dando ponto, ó. O meu ficou 10 minutos no fogo, tá? Fogo alto. E a água, vocês podem ver que deu uma secada, né? Então, ó, esse aqui, ó, já tá dando ponto. Mais uns 2 minutinhos já deu, já dá o ponto pra gente tirar, tá? Não sei se tá dando pra ver bem aí, ó. Mas ele já tá no pontinho bom já. Vocês têm que ir experimentando, tá? Não pode deixar ele muito mole, porque senão na hora de pôr ele vai sair. E se você deixar ele muito duro também, ele vai cortar no meio. Na hora que você for pôr, não vai dar certo. Então tem que ser num ponto assim que ele esteja cozido, mas duro, né? Al dente, né? Não muito duro, tá bom? E nem muito mole. Você tem que ver um ponto aí, aí vocês tiram do fogo, escorre, já passa no fubá. Eu vou mostrar aqui pra vocês como eu faço. Não tem erro. E é super fácil. Pessoal, aqui eu vou escorrer, ó. Escorreu. Vem aqui, coloca na peneirinha. Coloca aqui na bacia. E faz isso, ó. Pega o fubá, um bom tanto aí. Aí vocês vão fazer assim. Ó, é isso aqui. Aí vocês guardam no fubá, tá? Ó, aí ela grudou bem o fubazinho nela. É isso aqui, tá pronto o macarrãozinho. É só pôr numa vasilhinha. Tampar e colocar esse fubá que sobrou aqui, vocês põem sobre ele, pra na hora de pescar ele tá macio ainda, tá? Ele vai conservar. Pessoal, partiu pra receita da massinha agora. Pra massinha, eu peguei meia xícara do flocão de milho. Pode ser crela, pode ser só fubá, se você não tiver, não tem problema, mas o flocão ele vai dar um diferencial, tá? Aqui, ó, esse flocão aqui, esse que milho, é de fazer cuscuz, tá? Aquele cuscuz nordestino, tá bom? Pode ser milharina também. Aqui eu tenho meia xícara de farinha de trigo, meia xícara de fubá,
O algodão, pessoal, vem assim na bola, né? Vocês vão despetalar ele todinho assim, ó. Tá? Então, vocês vão fazer isso pra depois por aqui. Ah, vamos utilizar, eu estou utilizando groselha. Você pode fazer um melado, que significa o quê? Você vai fazer uma calda de açúcar, deixa mole. Ou você pode também usar mel. Aí fica a seu critério. Eu tô utilizando no meu a groselha, tá? Eu não estou utilizando banana. Se você tiver banana bem madura, pode amassar aqui dentro. No meu caso, eu tô usando a essência de banana, tá? Pra dar aquele cheiro top mesmo, chamar a atenção dos meninos. Então, ó, se necessário pôr água, tem pessoa que gosta de pôr leite em pó, fica a seu critério. Tem pessoa que gosta de pôr leite, aí fica a seu critério pra dar o ponto. Eu vou tentar dar o ponto com a groselha, tá? Se eu ver que precisa de água, alguma outra coisa, eu falo pra vocês. Então, aguenta aí. Pessoal, aqui eu coloquei 4 colheres de sopa de essência de banana pra ficar bem forte, que eu não estou usando banana. Então, o cheiro tá incrível. A groselha dá um grau. E aí, você vai dando ponto, então, com a groselha, tá? Aqui, vocês veem que eu já apanhei um pouco do algodão aqui, misturei. E outro pouco agora que eu vou misturar na mão, tá bom? Você divide o algodão em 2 fases. Junto e depois, na hora de amassar, você coloca o restante do algodão. Tá certo? Agora, então, eu vou dar o ponto com a groselha. Se precisar, a gente dá o ponto pra acabar de ficar bom aqui com a farinha de trigo. Ou fubá, tá bom? Mas de preferência com a farinha de trigo, ela vai dar mais liga, tá certo? Então, já eu mostro mais pra vocês aqui, aguenta aí. Tá pronta a nossa massinha, ó, ficou show, hein? Aí, ó, não precisou pôr mais nada, deu ponto, ó. Olha que belezinha. Então, na hora de você pôr aqui, por causa do algodão, ela não vai soltar. Ela vai grudar ali no anzol, vai ficar bem legal. Então, essa é a nossa dica pra vocês, ó. E pra não ficar ressecada, você coloca num saquinho plástico, tá? Guarda bem guardadinho no saquinho plástico. Pode pôr na geladeira até outro dia, bem armazenada. Se quiser pôr além do saquinho plástico, pôr numa vasilhinha com tampa, pode. E fica show. É só pescar aí e fazer o sucesso, hein? Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessas dicas de hoje. Aguenta aí que eu vou finalizar o vídeo. Pessoal, tá pronto aqui, ó. Então, vou finalizar o vídeo com vocês. A gente vai gravar lá pescando também. Vamos ver se a gente vai dar sorte de pegar algum peixe lá amanhã. Que eu tô gravando esse vídeo hoje, mas a gente vai pescar em Avaré lá na chacrinha que a gente comprou, né? Então, pessoal, ó, show de bola. Olha aí, macarrãozinho no grau. Deixa armazenadinho. Se precisar pôr na geladeira, pode pôr desse jeito, tá? Ó, top, hein? Faz aí, pessoal. Olha que cor bonita, ficou a massa e o cheiro. Aí a dica que eu tenho pra vocês também. Não deixa essa massinha perto de criança, tá? Porque ela é muito cheirosa, muito bonita e é doce. Então, evitem deixar a criança perto, porque aqui foi o algodão, tá bom? Então, essa é a nossa dica pra vocês, tomar cuidado, tá? Pessoal, faz aí, depois vocês contam no comentário pra nós o que vocês achou. Bora, então, pescar! Bora aí, galera! Um beijo no coração, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo com essas maravilhas e dicas aqui pra vocês!